com paixão, aqui do outro lado da Praça dos Poderes, uma turma do Supremo Tribunal Federal, por três a dois, mantém a cassação de um deputado, acusado em 2018 de espalhar fake news. Esse deputado não espalhou fake news, porque o que ele falou na live, eu também falei para todo mundo, que estava vendo fraude nas eleições de 2018. Ia se apertar o número... Será que três do Supremo Tribunal Federal, que pode muito, pode continuar achando que pode tudo? Eu não vou viver como um rato. Tem que haver uma reação.